Oi, minhas lindas, meus lindos. Bom dia, gente. Bom dia. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu espero que sim. Aqui nós tá bem, graças a Deus. Já acordamos, gente. Tomamos ali um cafezinho da manhã. O pessoal tá ali já andando, não. Bom, gente, o que tá ali. Olha lá. Aqui tem umas vaquinhas, gente. Olha que delícia. Aqui. Nossa, aqui é muito bonito. Vou desmontar aqui o café da manhã. Ó. E vocês me vai nadar bastante hoje. Olha aí, gente. Já estão aqui aproveitando a piscina. Vai, amor. Segura. Ô, João, fica. Fique em pé pra mamãe ver. Se tampar você, não tem problema. Só quero mostrar onde que vai. Olha lá. Puxa. João, você tá nadando, cara. Você tem noção disso? Olha isso, gente. Vai, João, nada, pessoal, ver. Olha lá. Vai, vai. Só que ela vai te segurar por trás, pra você prender. Vai fazer os olhos, pessoal. Olha as mãos, vai. Vai, ó. Vai, tá segurando. Vai, amigo, papai tá segurando, Aninha. Vai, amigo, papai tá te segurando. Aqui onde que eu tô, Ana? Você foi sozinho, viu? A cara dela. De novo? Bora, João, bora. Bora. Vem. Vai, Ana, pra nós ver. Vai, pode ir. Vai. Amor, olha, amor. Amor, vai. Gente, ou não sou nada, ou sou eu mesmo. Vai, eu se eu não pular, não sou eu. Eu mudo meu nome de ratão. Aí eu preciso, se eu não pular, se eu não pular, meu nome... Não, filho, pode ser. Vai, segura atrás, de batas não. Você precisa dar as mãos dos pés. Fecha a boca, respira, calma. Eu vou tentar. Isso, Aninha, tá indo sozinha. Pode com calma, respira. Isso, isso. Ai, que olha lá. Aê! Foi sozinha. Parabéns, Aninha. Tadinha, menina. Gente, hora do almoço. Olha que delícia. A irmã fez macarrão com queijo. Aqui, ó. Tem franguinho. Olha que delícia, gente. Franguinho caipira, que é lá do quintal deles. Olha que delícia. Perfeito, né, gente? Sem erro. É, frango caipira não tem erro, né, gente? É maravilhoso demais. E olha esse arroz aqui, né, irmã? A gente tem rapinha, vocês têm noção? Olha que delícia. Tem feijãozinho aqui também. Aí, olha aqui, essa criança até vermelha. Tá nada. Deixa eu mostrar você. Olha aqui. Você tava nadando bastante? A Maria tá ali papando, o sogro, o irmão. Tá gostoso, Maria? Oh, esses meninos vão ficar o dia inteiro, né, sogro? Quer comer ali fora já? E eu falei que eu vou arrumar mesmo. Olha isso aqui. Olha aqui o neném, neném. Deixa a tia mostrar você. Olha ali, gente, tá vermelhinho. Nós estamos fazendo o seu, cara. Olha minha mão. Você quer de tudo? Não. O que você quer? E o Wilker, a gente tá pescando. Ele foi lá pra lá pescar. Ele já tá vindo almoçar daqui a pouco. Gente, aqui ó, o Pedrinho também tá papando. Ó, que delícia. Pedrinho. Que delícia, mamãe.
Ela falando que ela vai voltar até mais gordo. Ai, nham, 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 nham. Gente, estressou em nadar de novo. Eu fiz um desafio com eles, ó. Vocês vão ver esse copo d'água. Isso daqui não é desafio. Chega. Isso daqui não é desafio. Não vai nadar. Ah, então você não vai nadar se você não beber água. Eu vou beber tudo. Ah, duvido. Então pega uma água gelada até aqui, ó. Que menino só invoca com nadar e não quer saber de mais nada da vida. O João já bebeu, ó. Aê! Parabéns. Vai, Nana. Vai, vai. Valendo! Tem que beber pelo menos a metade, vai. Não pode beber tudo, não? Bebe tudo, vai. Get it in? Deixa bom, gente. Vem, Ana. Vai de novo, que essa ah, essa coluna tivesse boa. Oh, vou pegar uma pera dessa aí e vou jogar ela pra vocês acharem, tá? Não vai, cara. Vai, João. Caladinho, parece um cachorrinho. Jogar lá dentro. Vai, pula. Parece que joga um ratinho dentro da água. Olha lá. Ai, ai, ai. Não, João. Foi bom, hein? Foi massa, João. Vai de novo. Agora que eu consegui fazer as crianças dormir. E eu tô aqui passando protetor solar e também tô passando leave-in pra poder proteger o cabelo contra a agressão da piscina, né? É muito importante passar um creme pra proteger o cabelo. Aí eu tô passando aqui que eu vou entrar também, gente, na água. E agora eu vou passar protetor. Ó. Passei nas crianças já três vezes já, gente. Tá muito quente o sol. Foi três ou quatro? Foi três. Foi três vezes. Daqui a pouco eu vou tirar eles pra fora de novo, sabe? Eu sou tão branquinha que se eu não passar protetor, não dá, né, gente? Nossa, Deus. Misericórdia. E os meninos também. Os meninos estão amando, gente. Aqui é muito bom, sabe? Muito bom mesmo. Só é muito quente, mas é gostoso. Muito gostoso aqui. E passar bastante. Esse protetor aqui, ele é 50 FPS, né, que fala. É muito bom. Gente, olha aqui, a família inteira na piscina. Ó. O Yuri tá brincando, ele tá brincando de cobra cega. Eu já tô indo. Mamãe, a água tá quente. Eu tô indo. Ainda não foi cobra, não, rei! Mamãe, vem! Tô indo! Vira, vira, volta, volta! Tá me dando fadiga! Se ela ia me pegar, você queria que eu falasse da pra dentro, cara? Tá pegando muito, tá? Ai, tá dando fadiga! Vai, mano! Vem, é a menina, tio! Sim, tá aqui comendo de novo, gente, eu tô tomando café. Olha, o Pedro não pode ver, né? Gente, o Pedro não pode ver que ele começa a chorar. Olha que lindo.
Gente, saímos da piscina que começou a chover e eu quero mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda, gente, esse arco-íris. Olha isso, gente. Que perfeição. Olha isso, meu Deus. Ficou dois arco-íris, gente. Deus, é maravilhoso. Ai, que lindo. Eu amo arco-íris. Acho lindo. Olha isso, gente. Meu Deus, é lindo demais. Aqui é tipo mortinho, ó. Aí tá fazendo um sol aqui e tá chovendo e formou esses arco-íris, olha. Perfeito. Lindo demais. Bom dia, meus lindos. Bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. Gente, começando mais um vídeo, na verdade, continuando um vídeo pra vocês. Hoje nós vamos passear, nós vamos fazer uma coisa diferente, vamos na casa do pai do irmão que mora aqui, né? E aí eu vou gravando pra vocês também um pouquinho de lá, como que vai ser nosso dia lá. Depois, gente, da piscina, né, eu nem gravei mais nada pra vocês, mas enfim, tava muito bom. E agora a gente é umas 6 horas da manhã, quase 7, na verdade. E a gente acordou bem cedo pra poder ir. É isso, gente. Vocês vão acompanhar aqui nosso segundo dia aqui em Goiás, né? Amanhã também a gente vai sair, a gente não vai fazer compra, sabe? Lá, só que ainda vai pra Goiânia. Ai, gente, deixa eu falar pra vocês, vocês me perdoam. Eu esqueci de mostrar pra vocês o que tinha no cano, né? Mas todo mundo acertou, todo mundo comentou, acertou, gente. Tinha vara de pescar. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente, isso aqui era o que tinha lá naquele cano, lá naquele... que eu mostrei pra vocês no carro. Olha isso aqui, gente. Era essas varas de pescar. O que eu barro essas varas lá naquele carro. Aí. Aí, é só o Wilker mesmo. Quando ver um sem desse. Olha que lindo. Gente, tem umas araras azul aqui, vocês acreditam? Ontem eu tava ali andando e eu vi umas araras azul. Coisa mais linda do mundo. Pensa. Muito bonito. Olha, já as crianças estão aqui tranquilas aí, né? Já se acabou de acordar. Aí a minha Maria tá ali. Pedro. Pedro. Olha. Olha, bom dia. Bom dia, meu gatinho lindo. Bom dia, meu gatinho lindo. Olá, bom dia, pessoal. Olá, bom dia. Ai, tadinho, não caiu de som, meu tchau. Olha a felicidade da minha sogra de acordar cedo. Seis horas que o senhor levantou. Vai sair 8 horas. Bom dia, filha. Tá bom. Nada? Enchendo dois. Ixi, Pedrinho. Só você que tá animado, Pedrinho. Ó, gente, estamos saindo aqui, ó. Vamos passear. Gente, viemos aqui, ó, num supermercado. Aí aqui tem uma padaria, ó. Aí já comi, né, Maria? Ui, que susto. Achei que tinha caído. Ai, que delícia, Maria. Amei. Só a felicidade dela quando ganha comida. É quando ela vê comida. Tá o quê? Amor, tira aí, senão vai fazer bagunça, amor. Tira aí, ó. E você, Nana, o que você pegou pra comer? Uma coquinha, um salgadinho. O Joãozinho pegou uma coca e um salgado também. Mesma coisa que eu. E você também, neném? Eu sei também. Tá gostoso? Mas é igual. Você é o quê? Steak? Carne. Carne? A Maria comeu pão de queijo da Nana. Gente, olha o que a gente tá comprando para as crianças. Os coletes. Ó, todos esses coletes que a gente já comprou. O meu. O seu é lindo, Aninha. O meu. Deixa a mamãe ver o seu. É lindo, filha. Rosa. Rosa? Segura aqui. Gente. Olha aqui. A Maria não quer tirar por nada o colete dela. Chegamos aqui, gente, na fazenda do irmão. Nossa, olha que lindo que é aqui também.
A gente veio aqui já uma vez, eu tinha esquecido, mas aqui é muito bom, olha. Gente, já chegamos aqui, ó, como eu mostrei pra vocês, olha que lugar mais lindo. Tô encantada. Gente, olha aqui, nós compramos coletinho pras crianças. Olha que lindo. Aquitinho. João, olha isso, filho, não pode. Daqui. Ó, o Joãozinho tá de colete. A Maria, olha o coletinho da Maria, que gracinha. Já tá mamando. E a Aninha. O Ildria. Ó, gente. Olha a Aninha, que linda que ela tá. A orelha, gente. Vai, fica ali pra mamãe tirar uma foto. Maria, Aninha, vem. Fica aqui, ó. Vem aqui. Olha que linda. Bem. Pronto. Você vai nadar, filha? Vai? Vai mamar primeiro, né? Vai devagarinho, gente. Eu não sabia, né? Filha, você tá de colete, é igual ontem. Meu Deus, dá pra sujar, mãe. Outra. Tá escorregando muito. Mas vocês estão de colete. Tá de colete, João, pode nadar. Desencostar o pé no chão. Vai. Aê. Não. É bom. É a Razim, amor. João, vem cá, deixa eu me arrumar seu colete, tá errado. Precisa amarrar aqui, ó. Muito mais. Vem. Onde que tá errado? João, é bom? É. Não, filho. Vai ter outro? É, mas a na escada, se quiser. Nada, Aninha. Mãe, onde que tá errado aqui? Tem que pôr. Tá vendo essa bica d'água aqui, ó? Nós queremos fazer uma dessas assim lá no sítio. Lá no nosso sítio, né? Porque lá, não sei se vocês já repararam, gente, mas tem uma queda d'água livre, né? E essa queda d'água, gente, não tem como fechar. Às vezes muita gente fica brava com nós nos comentários, tipo assim, nossa, essa desperdício de água e tal. Mas, gente, é água de queda livre mesmo, sabe? Não tem como fechar, vamos supor, uma água de queda livre. Não tem como. Aí a gente quer aproveitar que a gente tem essa fartura de água e quer fazer, tipo assim, uma bica também, assim, ó. Lá na porta da sala, sabe? A gente quer fazer. Olha que lindo que é, gente. Acho muito bonito. Ó. Aqui, gente, tem um quiosquinho, ó. Até lá é a casa ali. É, o pergolato também, que quer fazer um pergolato igual aquele ali, lá na frente. Vai ficar bem legal. Ó. Olha que lindo aquilo ali, gente. Dá pra tirar uma foto, né? É bem bonito. Nossa, é muito bonito aqui, gente. Muito bonito mesmo. Ó. Muito lindo. Ele acabou de dormir, gente. Vou aproveitar aqui. A Maria tá ali. Tá a Aninha. O Pedrinho dormiu. E as crianças aqui de boa nadando. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui como que é, ó. Olha, gente, que lindo. Olha esse balanço perfeito. Gente, eu tô amando, né? Porque, assim, bom que a gente pega muitas ideias, né? Lá pro sítio, que a gente quer fazer muita coisa também lá ainda. E que tem uma coisa mais linda que a outra. Não, eu tô encantada, gente. Encantada. Olha esse pergolato, que maravilhoso. A gente quer fazer, assim, lá no sítio. Lá em frente da sala, a gente vai fazer um pergolato, né? Aí a gente tava aqui namorando. Gente, olha isso aqui. Eu achei tão lindo esse vasinho aqui, ó. Ele é cheio de arranjos de suculenta. Olha aqui que lindo. Tem cacto também e suculentas, né? Olha que perfeição. É muito lindo aqui. Eu tô encantada. Gente, olha essa mesa. Não, para. Olha essa mesa, que linda.
Perfeito, gente. Aqui são pé de mangas, ó. Olha que lindo. Aí pra cá, gente, tem mais coisas. Ali tem uma represa gigante. Aqui também tem um laguinho, ó. Pra lá tem uma represa. Aqui é a horta. Tem pé de um monte de fruta, gente. Uma delícia as frutas que tem ali. Depois eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. E, gente, aqui também tem vaca. E eu quero mostrar pra vocês. Os meninos estão ali pescando, claro, né? Claro que o Wilker, mas meu sogro tá ali pescando. É óbvio. Olha lá. Depois eu vou lá gravar pra vocês. Acho que tem como passar ali. Mãe? Oi? Passa é por aqui? Já já eu vou ir. Gente, olha aqui pra vocês verem. Não, gente, é muito bonito aqui. Tô encantada. Eu não sei, assim, cada lugar que a gente vai é um mais lindo que o outro, gente. Eu amei Goiás, achei lindo demais. Ó, isso aqui é um pé de laranja. Acho que essa laranja aqui é pra aquelas laranjas de fazer doce, né? Comente aí se vocês souberem, mas eu acho que é. Olha que lindo, o que que é isso aqui? Será que é maçã? Acho que é maçã, será? Parece maçã, né? Olha o tanto de fruta, gente, que gracinha. Ó. Aí que tem várias coisas, tem coisas que eu nem sei o que que é. Acho que isso aqui é abacate. Isso aqui eu sei, isso aqui é abacate. Tem muitas frutinhas aqui. Olha o tanto de manga ali, que delícia. Aquela coisa que lá em casa não tem manga, né, gente? Quem vê assim, parece que eu nunca vi um pé de manga. Mas é porque quem é da roça, gente, mora na roça, assim, gosta. A gente, quando a gente vai pra uma roça também, pra gente, a gente ama, entendeu? Mais que pra nós é tudo, tipo, na vez isso todinho, mas pra gente também é muito legal. E que é muito bonito. Amei. Muito lindo. E aí pra lá, ó, eles estão pescando, gente. E o Iker quase não gosta, né, de pescar. Que vocês já conhecem, né, a peça. Ele quase não gosta. Aqui ele tá sentindo em casa. Ai, ai. Tá amando. Eu vou ver se eu consigo passar por ali. Vou mostrar pra vocês. O Iker pescando. E meu sogro também. E olha o tamanho dessa represa, gente. Isso aqui... Olha essa represa, que linda. Deixa eu ver se eu consigo passar por aqui, né? Claro que consigo. Tá, não tá encadeado, né? Cheguei bem na hora. Olha o peixão que o meu sogro pegou, gente. Não, olha aqui, vem cá. Isso aqui é as iscas. Que ama lá dentro, mano. Olha aí, tentando pegar um lambari lá dentro da canoa, mas você vê... Que rolo. Que luta. Foi pegar um lambari. Amor, os peixes daqui, você quer comer? Frutos. Fruta? É, as frutas. Olha que chique. Olha aqui. Você acha que aqui tem peixe grande? Isso aqui, ó. Seguinte, ó. Isso aqui é uma armadilha. Gente, olha o tamanho dessa represa. Isso aqui é uma represa também, né, amor? É. Olha aqui. O tamanho dessa represa. Olha aqui o cabo. Gigante. Você acha que é grande ou pequeno? Tem canola aqui? Sim. Olha a grossura. Você acha que tem um peixe pequeno aqui ou grande? Grande. E o que vocês estão fazendo? Vocês estão pegando isca? Estou pegando para pegar peixão. Entendi. Ó, a gente tá pegando uns lambarizinhos. Nós estamos arrumando isca para pegar piranha. Que chique, hein? Piranha, conhecendo? Olha isso, gente, que lindo. Não, quer pegar piranha. Nossa, mora lá, tem umas montanhas aqui também, ó. Aqui não é só reto, não. Pode ficar aqui. É. Ai, que lindo. Muito lindo aqui. Muito lindo. Né, amor? Aqui? Que coisa linda, né? O João gostou ou não gostou desse api? Esse api é... Okay.
Vamos ver se nós vemos uns fiotinhos de peixe. Já
gente, saímos da piscina e agora estamos aqui tomando café da tarde. Olha que delícia, gente. Tem pão de queijo, bolo de chocolate. Minha sogra tá aqui com, meu. Guaraná. Guaraná também, né? Café. Olha que delícia. Tá ali. Muito bom. Uma delícia. E olha a chuvinha que tá agora. Tá uma chuvinha bem gostosa. Ajudou bastante. Que lindo, pôr do sol. Aqui é bonito o pôr. Olha isso. Nossa, eu tirei tanta foto. Esse Goiás. Muito lindo. Olha. É bom, né? Perfeito. Pôr do sol. Olha isso. Gente, pra finalizar o dia, olha que pôr do sol mais lindo que deu aqui. Olha essa vista, gente, que maravilhosa! Muito linda, olha. Olha isso. Que perfeição. Olha. Gente, olha o tantinho de peixe que tem. Olha isso. Aqui no lago, pra todos os peixes. Calma aí, João, vamos ver. Olha que bonitinha essa, tá vendo? Dá uma mochila. É? Aham, só porque assim. Faz isso não. Tem que ficar com a roupa mais pura, né? Olha. Não morreu, não. Não, tá de pular ali, não, viu? Pode dar um mergulho aí em cima delas? Só me abraçar uma? É um mordendo a cacunda de uma. Oh, deixa eu te falar agora, eu acho que justo é você pegar elas depois, o ano que vem, soltar lá na represa de cima. Se quiser, tem que pegar lá. É. Aqui é muito pequeno, lá não. Aqui na pedra correndo atrás, né, Will? Aqui é facinho. Oi, Marinha, que isso? Pera aí, eu vou te jogar lá. Gente, agora já é 11h21, a gente tá aqui na casa do irmão já. Nós acabou jantando lá na fazenda do irmão que a gente tava, do outro irmão que a gente tava, né? Do pai do irmão. E aí a gente saiu mais tarde lá e a gente jantou lá. Eu nem mostrei pra vocês, eu esqueci, na verdade. E agora a gente já tá aqui na fazenda de novo, né? A gente vai deitar, as crianças estão tudo dormindo. E aí também vou deitar. Tô aqui tomando minha água. E também vou tomar minha vitamina pro cabelo. Eu gosto de tomar essa aqui, ó, da Centímetros. É uma vitamina pra crescer o cabelo, sabe? Eu vou tomar aqui minha vitamina e vou dormir também. E vou me despedir de vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.